In 1982, I saw muriqui for the first time, and for me it was passion. Oh, I fell in love with the muriqui. So I went back to graduate school, wrote proposals for funding, and came back here in June 1983. I lived here for 14 months and learned many things. Everything was a surprise about the muriqui. Mas, no primeiro lugar, eu preciso de agradecer o Cláudio. Porque, além dela desenvolver a pesquisa de extrema importância, e tudo que a gente sabe do muriqui, basicamente, ela que conseguiu estudar ao longo desses anos, ela conseguiu formar muita gente, e todos brasileiros, e de preferência mulheres. Então, ela estava muito além do seu tempo.